A Rádio Nacional apresenta. A Corrida do Ouro, uma novela original de Rodrigues Aguiar. Nesta luta do bem contra o mal, de um lado a inocência, de outro a perversidade. Qual lado triunfará? Acompanhe para descobrir quem será o vencedor da Corrida do Ouro. O que é que o senhor quer dizer? Receber o meu dinheiro pelo serviço que fiz para vocês. Serviço que nos fez? Não sei nada disso. Pois eu trabalhei para vocês dois. Eu acabei com a raça do Dr. Fontoura. Não fique espantado. Fui eu mesmo. E agora vocês dois ficaram me devendo esse trabalhinho. Vamos acertar as contas? Ninguém aqui lhe encomendou coisa alguma. E depois não podemos ter certeza de que foi você quem matou o velho Fontoura. Pode acreditar. Eu tinha uma diferença com o velhote. Ele me tratava como se eu fosse um cachorrinho dele. Quer dizer que você conhecia o Dr. Fontoura faz tempo? Bastante. Um amigo dele foi que me mandou fazer um trabalhinho sujo pra ele. E que trabalho foi? Eu devia matar Marcos e depois você, moço. Santo Deus, mas por quê? Se faça de inocente, moço. Você sabe muito bem que foi que andou aprontando contra o Dr. Fontoura. Ele me falou no outro também, no tal Wilson. Mas nesse eu devia dar uma surra de criar bicho. Não era pra matar, não. Foi você quem matou Marcos? Não. Alguém passou na minha frente. Mas eu menti pro Dr. Fontoura que tinha sido eu. E ele me pagou pelo serviço. Deu até gorjeta. Você não se envergonha de receber por um trabalho que não fez? Olha aqui, dona. Desde quando receber dinheiro é vergonha? Mas o Dr. Fontoura descobriu sua mentira, não foi? Pois é. E com aquele jeito de mandão, me chamou à sala. Que podia me arranjar umas encrencas, mais isso, mais aquilo. E teve a cara de pau de me mandar matar vocês dois por conta do dinheiro que já tinha me dado. Eu disse que sim e fiquei na minha, né? Disse a ele que ia matar uma pessoa. Mas era nele que eu estava pensando. É só por isso você matou uma pessoa? Olha aqui, moço. Já matei muita gente por muito menos. Mas nós estamos jogando conversa fora, né? Quanto vão me pagar pelo servicinho? Quanto é que você costuma cobrar? 2 ou 3 milhões, moço. E com a vida cara do jeito que anda, não é essas coisas, não. O velho Fontoura me deu 4 e o dinheiro sumiu da noite pro dia. 4 milhões por uma vida. Tá barato, não tá? Bom, acho que de agora em diante eu vou subir o preço. Você não acha que é muito cinismo da sua parte nos chamar até aqui pra nos fazer uma proposta desta? Veja lá como fala, moço. Eu não levo desaforo pra casa, não, hein? Está certo. Desta vez você também não vai levar desaforo pra casa. E sabe por quê? Por quê, ué? Porque você não vai voltar pra casa. Uma freia, né? Vocês dois me prepararam uma freia, não é? Mas não há de ser nada. A gente ainda se encontra. Agora deixe de contar bravado. Ouvi toda a sua confissão. João Paulo e Raquel me avisaram de que você tinha marcado encontro com ele. E eu fiquei de tocaia por aqui. Deixei uns homens espalhados para ouvirem o que você disse. Agora temos a sua confissão. Algema nele, rapaz. Epa, peraí, calma, ó. Trago a viatura. Pra ver como é a vida, né? Já lidei com tanto bandido perigoso e fui apanhado por causa de 2 granfininhos sem sangue. É isso mesmo, Zelão. Morre o valente na mão do covarde. Naturalmente, depois vou precisar do testemunho de vocês dois. Estaremos às suas ordens. Mas o senhor tem certeza de que não foi aquele camarada que matou tia Marta e Marcos? Tenho, sim. Ele tinha um álibi para a morte de Marcos e não creio que tivesse motivo para matar dona Marta. Para mim, o autor dos 2 crimes é alguém de casa. O senhor então suspeita de um de nós? Lamento dizer que sim. Afinal, quase todo mundo naquela casa tinha motivo para desejar a morte de Marta. E quanto a dona Marta...
Bem, vocês conheceram a peça de sobra. Ela vivia pedindo insistentemente que alguém resolvesse acabar com ela. Bom, agora vão para casa ou ainda vão ficar por aqui? Vamos dar umas voltas ainda. Obrigado, delegado. Eu é que agradeço a vocês. Faz tempo que queríamos encanar o Zelão, mas não tínhamos provas. Aquele vai ser nosso hóspede permanente. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Quem é que há de ser uma hora dessa? Estou esperando visitas. Sim? Boa noite. A senhora é dona Zizinha? É eu mesma. O senhor quem é e o que quer comigo? Pode tirar o trinco de segurança, dona Zizinha. Eu sou da polícia. Polícia? Virgem Maria. Eu sou o delegado Assis e estou trabalhando num caso. E o que é que a pobre de mim, uma viúva indefesa, pode ter com um caso de polícia, meu senhor? O senhor deve estar enganado. Não, não, não estou não, senhora. Foi o senhor Álvaro quem me mandou falar com a senhora. Álvaro... Sim. Não me lembro de ninguém com esse nome. O senhor Álvaro é irmão de um cabeleireiro que morava no prédio em frente. Ele disse que falou com a senhora. Ah, sim, o irmão daquele... Bom, daquela coisa, né? É um homem de bem, de brio. Eu nem sei como pode ser irmão daquele outro. É, mas é assim mesmo. A senhora poderia tirar a corrente de segurança e me convidar a entrar, não podia? Ah, sim, mas é claro que esquecimento meu, desculpe. O senhor faça o favor de entrar, tenha bondade, sim? Com licença. Tenha bondade de se sentar. Aceita alguma coisa? Ah, bebidas eu não tenho em casa, mas se quiser um chazinho, eu tenho de várias qualidades. Chá de violeta, de jasmim, de laranja... Não, senhora, muito obrigado. Ah, muito bem. No que é que esta humilde criatura pode ser útil ao senhor? Acho que a senhora vai ser de grande utilidade para mim. Sim. Bom, mas vamos aos fatos. Eu não gosto de perder tempo. O que é que o senhor quer saber? Estamos apresentando... A Corrida do Ouro, uma novela original de Rodrigues Aguiar. Eu gostaria que a senhora me contasse alguma coisa a respeito do comportamento do seu vizinho do prédio em frente. O tal cabeleireiro? Sim, o tal cabeleireiro. Chamava-se... Como é mesmo? Ele dizia que era Júnior, né? Eu nunca soube que Júnior fosse nome próprio de ninguém. Pois bem, o senhor Álvaro elogiou muito a senhora. Disse que é uma senhora de fino trato e que perdia noites de sono por causa do barulho que o irmão fazia. Ah, o senhor Álvaro é um cavalheiro. Isso a gente sente logo à primeira vista. Já o irmão, Deus que me perdoe. Agora, fale-me das festas das pessoas que frequentavam o apartamento do Júnior. Ah, as festas. Ah, o senhor nem me fale. Parecia que estávamos na Roma de Nero, que, segundo ouvi dizer, era uma corte de dissolutos e perdidas. Pois era assim aquele apartamento. Olha, venha cá, vem. Chegue à janela para ver. Aqui a gente vê tudo o que se passa lá dentro, pois as paredes são de vidro. E eles nem se davam ao trabalho de correr as cortinas. Venha ver, venha ver. Vamos lá. Olha só, olha. Olha aqui, o apartamento é aquele. Fica no 12º andar. O mesmo andar que este aqui. Mas como esse prédio é mais antigo, os andares são um pouco mais altos. E eu assistia de camarote tudo quanto se passava lá dentro. Ah, a rua também não é das mais largas. E o que é isso aqui? É uma luneta. O meu falecido marido, que Deus o tenha, era almirante. Essa luneta foi dele. É uma relíquia dos bons tempos. Mas e o que faz aqui no peitoril da janela? Ah, está sempre à mão. Eu gosto muito de examinar os astros, não sabe? Eu sei. E pelo visto, o Júnior era um astro de grande magnitude no universo que a senhora domina daqui, desta janela, né? É, nada como se lhe dar
casar com um homem arguto e inteligente. O senhor é dos meus. Bom, mas voltemos a falar sobre Júnior. O senhor não quer dar uma espiadinha pela luneta? Não faça cerimônia. Ah, muito bem. Com licença. Ah, mas é realmente uma vista panorâmica. Vê-se até a porta que dá para a cozinha e que no momento está aberta. É, mas aquela cozinha nunca é usada. E a serigaita que se mudou para o apartamento depois do que aconteceu ao pobre Júnior, não é lá muito séria. Eu nunca vi um apartamento para entrar e sair tanta gente. E as roupas que ela usa? Roupas indecentes. Por quê? A despudorada perambula o dia inteiro dentro de casa de calcinhas e sutiã. Não diga. E às vezes nem isso. O senhor sabe, um dia, não sei por que ela achou que eu estava espiando para lá. Pois sabe o que a dita cuja fez? Senhor. Baixou as calcinhas e virou o traseiro na minha direção. Dona Cicinha. Imagine o senhor o impacto que eu sofri. Ver um traseiro assim de improviso e muito aumentado pela luneta. Eu fui dar queixa ao síndico. Em vez de atravessar a rua e ir tomar providências, o senhor sabe o que foi que ele me disse? Não, eu não posso imaginar. Pois disse que se eu estivesse dormindo ou rezando um terço em vez de abelhudar a vida alheia, eu não teria visto o que vi. Imagine, senhor. Além de caluniador, mal criado. Dozizinha, voltando ao caso do cabeleireiro. Ah, sim, sim. Eram festas e mais festas. A patuscada era sempre de sábado para domingo e não começava assim. Sim, porque o Júnior ficava no salão aos sábados até muito tarde. Eu via daqui a hora em que ele saía do salão e entrava no prédio. O salão fica naquele outro edifício ali, ó. Veja só. Júniors Cabeleireiros. Narcisismo, autopromoção. Bom, mas como eu disse, ele saía do salão, entrava em casa, tirava a roupa e ia para o banheiro. O banheiro é aquela outra porta esquerda. Ah, está vendo ali? Ó, não, não, eu estou vendo, estou vendo. Adiante, adiante. Quando saía do banheiro, nem sei o que me parecia, né? Tinha noites em que, eu sei lá, de acordo com que tremeliques lhe passavam pela noite, ele vinha vestido de japonesa. Japonesa? Era de se ver. E os passinhos miúdos e saltitantes? Raramente ele estava vestido de homem mesmo. Mas o que é que acontecia? O que acontecia? Eu ficaria o resto da noite e o dia de amanhã aqui com o senhor se fosse lhe dizer tudo quanto acontecia naquele antro. Sim. É muito mais fácil enumerar as coisas que não aconteciam. Entendo, eu entendo. Mas o que eu tenho muito interesse em saber é se a senhora conhecia alguns dos frequentadores do apartamento. Alguns? Assim por alto, né? Eu sou uma pessoa ocupada. Eu não posso perder o meu rico tempo vigiando a vida de uma. Claro, claro. Por acaso a senhora viu um rapaz alto e moreno, de cabelos encaracolados e porte atlético, entrar no apartamento? Ah, sim. Só pode ser o tal de Wilson. Isso mesmo. Então a senhora sabe até o nome, né? Ah, mas é claro. Um dia, assim como quem não quer nada, sabe? Eu fui ao Instituto de Beleza fazer as unhas e cortar os cabelos. Foi o próprio Júnior quem me atendeu. Pois enquanto ele me cortava os cabelos, eu fui jogando verde para colher maduro. Quando toquei no tal tipo, ele todo derretido disse: ah, é o Ilcinho. Veja só o senhor, o Ilcinho, um homem daquele tamanho. Esse tal Ilcinho vinha sempre? Ah, quase sempre, mas depois deixou de aparecer. Parece que brigaram, sabe? Mas aí apareceu um outro. Outro? Um lourão muito bonito, com cara de anjo, né? Por acaso não seria este rapaz aqui, deste retrato? Ah! O que foi? Esse aí é o Marcos. Eu conheci muito. É verdade que morreu assassinado? Muitas histórias se cruzam nesta corrida atrás do dinheiro. Quem irá se dar bem? Quem irá se dar mal? Acompanhe para descobrir quem será o vencedor da Corrida do Ouro. A Rádio Nacional apresentou A Corrida do Ouro.
uma novela original de Rodrigues Aguiar.